A sede da Anatel, em Fortaleza, é mais um ponto de arrecadação de donativos para as vítimas do Rio Grande do Sul. A agência faz parte do coletivo humanitário, que vai levar doações até o estado pelas estradas do país. Para arrecadar donativos e enviar para o Rio Grande do Sul, a Cruz Vermelha do Ceará formou com outros grupos da sociedade civil o coletivo humanitário, com o objetivo de recolher alimentos não perecíveis, água potável, roupas, calçados, colchões e ração animal. Estão sendo pedidos também os lanches rápidos. Esse grupo tem a ampla responsabilidade, de maneira plural, fazendo valer o seu papel de coletivo humanitário, de arrecadar, criar, embalar e destinar a esse rumo final, que é o estado do Rio Grande do Sul, entregando isso ao Centro de Comando de Operações em Caxias do Sul, onde a Cruz Vermelha Brasileira, através do órgão central, fará a utilização desses doativos que saem do estado do Ceará. A sede da gerência regional da Anatel, em Fortaleza, passa a ser um dos pontos de recolhimento de doações para as vítimas das enchentes no Rio Grande do Sul. As doações podem ser feitas no formato drive-thru, de segunda a sexta, em horário comercial. A nossa Anatel, em Fortaleza, fica na Avenida Senador Virgílio Távora, 2500, do bairro de Dionísio Torres. E aqui nós temos um local fácil, fácil de acessar e com uma particularidade. Existe um drive-thru. Ninguém precisa descer do carro para deixar sua doação. De acordo com a Cruz Vermelha, a campanha não tem data para terminar. Quem mora no interior do estado pode entregar as doações nas sedes dos Centex e dos IFCS. As doações serão levadas pelas companhias aéreas e transportadoras. Este empresário do setor de transportes de cargas explica como é a logística para que os donativos cheguem até o destino. Nós temos procurado levar para alguns locais onde ainda consegue-se receber os donativos, água, etc., que é Caxias do Sul, através do aeroporto de Caxias do Sul, que está pousando o avião lá, e a estrada está conseguindo chegar, os carros, os caminhões estão conseguindo chegar em Caxias do Sul. E a partir de lá é feita a distribuição para outros, para os demais municípios, de forma, através de barcos e alguns locais que conseguem se chegar de transporte terrestre.